Eita lasqueira, ferrou-se, que era doce, ferrou-se. E aí, galera. Boa tarde. Essa viatura ficou top. Obrigado. Falou, amigo. Obrigado aí, tá ajudando a nossa cidade aí, viu, cara? A gente tá precisando mesmo aí, viu? O negócio tá pegando. Tá pesado as coisas aí. Bom trabalho pra vocês aí, viu? Tá perigoso. Muito assalto, cara. Tão roubando muito aí. Tá difícil. Obrigado aí, amigo. Obrigado, viu? Fica com Deus aí. É, família, aquele detalhe, né? Mano, se tu tá tudo certinho, se tá tudo certo contigo, se tu tá pagando a moto em dia, entendeu? Por isso que eu falo, vale a pena, velho. É caro? É, licenciamento é caro, velho. Mas porra, velho, vale a pena, bicho. Entendeu? Tu passa tranquilo na blitz, entendeu? Tu vai pra casa com tua moto, tu não tem dor de cabeça, entendeu? Os caras te respeitam. Tudo, cara, é como a gente chega. Não adianta a gente chegar numa blitz dessa, o cara cheio de marra, pô. Não adianta, moça. A gente tem que ser humilde. Tem que saber que os caras estão trabalhando, entendeu? Os caras estão fazendo ali o melhor pra gente mesmo, mano. Porque o que tá tendo hoje em dia, mano, tá tendo muito roubo de moto, tá ligado? Veio os caras de outra cidade roubar aqui. E na mesma coisa na tua cidade também. Então, mano, eu falo, eu sou totalmente a favor da blitz. Tem que ter, mano. A gente que precisa andar direito. A gente que precisa andar certinho, de acordo com a lei, entendeu? Então, mano, fica a dica aí. Vamos tentar regularizar, tentar pagar o licenciamento da nossa moto, deixar tudo certinho pra gente poder desfrutar da nossa motoca, tá ligado? Que a gente suou todo pra pagar. Mas é, galera, mas é esse que é o bom, velho. O bom é quando a gente para, você tá certinho, mano. Porra, calma aí, velho. Deixa eu mostrar uma parada aqui, velho. Quando eles te pararem, tá ligado? Se liga nessa. Quando eles te pararem e tu tiver certinho, tu vai fazer isso aqui, ó. Pera lá. Deixa eu parar aqui. Deixa eu ligar aqui o meu celular. Pera lá. Liga meu celular. Bota no vídeo. Entrega pra namorada. Filma aí. Quando os caras te pararem, velho, e tu tiver certinho, tu vai pra dancinha, velho. Entendeu? Vai pra dancinha e vai pro abraço, velho. Cara! Que você tá certo, mano. Por isso que é bom, velho. Mas a dancinha, essa dancinha foi foda, velho. É a dancinha do eu tô certo, tá ligado? É a dancinha do eu tô em dia. É isso, família. Tamo junto, velho. Vamos que vamos. Fica com a dancinha aí. Vou terminar o vídeo com a dancinha, mano. Fica com a dancinha aí, caralho. É nóis.